Alexandre XRE300. Estamos aqui na PG Prime João Pessoa. E aqui estamos novamente com o Flávio, pegando mais uma moto. Dessa vez a Tiger 900. E aí, Flávio, me diz aí o que foi que te fez comprar essa moto aqui. Qual os mimos que ela tem que você engamou nela? Grande Alexandre, mais uma vez aqui comigo, né, Alexandre? Na batalha pela moto, pela Triumph. Alexandre, eu tinha uma Tiger 800, que é a antecessora dela. E eu posso dizer para você que foi a moto mais completa que eu já tive. Né? Hoje uma Big Trail é o SUV das motos. Infelizmente, no tipo de rua que a gente encontra no nosso Brasilzão, é interessante ter uma moto que absorva bem as irregularidades. Né? Então eu me desfiz da minha Tiger 800 para pegar essa bebê aqui, né? E ela veio com várias melhorias em relação à sua antecessora, a 800. Né? O pneu dela agora já é um pneu sem câmara, né? O que facilita muito a manutenção numa viagem ou numa situação emergencial, né? Ficando aí por baixo, você já observa também o freio dela. Aumentaram o tamanho dos discos, né? Eu não lembro exatamente em quanto, mas aumentaram o tamanho dos discos. E a pinça que equipa o freio dela agora é uma pinça muito mais poderosa, a Estilema Brembo, né? Na verdade, esse é o freio mais poderoso que a Brembo disponibiliza no catálogo deles para uma moto atualmente, né? Ela veio também com um mimo que eu adoro, o Quick Shifter. Up and down, para cima e para baixo, facilita demais a troca de marcha, né? Então, assim, é uma coisa top demais. Quem tem Quick Shifter não abre mão de ir, né? As alças vieram numa peça inteiriça com suporte do baú, dando a impressão de ser um equipamento mais valoroso ainda, né? Muito top também. Hoje a fixação da pedaleira do garupa já é no subquadro, ele é todo seccionado. Na Tiger 800 era uma peça só, toda fundida. Então tem essas melhorias todas. O radiador dela agora é bipartido, era uma peça só inteiriça, agora são dois radiadores difundindo o ar de forma mais interessante. Essa aqui é a versão Rally Pro, a versão mais topada dessa moto. Ela também vem com o sensor de pressão dos pneus, mostra a calibragem do pneu dianteiro e do pneu traseiro, né? E se porventura tiver 4 PSI abaixo da pressão indicada pelo fabricante, você tem um aviso na tela, né, no display. Então é uma coisa muito interessante para quem gosta realmente de dar umas voltinhas aí para não estar preocupado com a pressão do pneu traseiro e a do pneu dianteiro, né? Essa versão 900 também veio com outro diferencial. Tem um aplicativo My Triumph que roteia GPS, música, chamada telefônica, tudo para a moto. Então, nessa versão especial, todos os mimos que a Triumph poderia ter colocado, ela colocou. Não fez economia, né? E dessa forma, se essa moto era apaixonante na versão 800, nessa versão 900, então, eu não tenho o que falar. E essa cor? Rapaz, bora falar dessa cor, né? A Triumph disponibilizou essa moto em 3 cores, branca, preta e verde. E eu queria verde. Eu queria verde, o amigo Thiago ali brigou comigo ao longo de alguns meses para trazer essa verde, porque chegava branca, chegava preta, chegava branca, chegava preta, mas não chegava verde. Mas a espera chegou no final, né? Chegou a verde e a gente veio aqui para pegá-la. Agora, sim, essa versão aqui, né? Essa versão não, essa cor da Rally Pro é a única que vem com o quadro pintado em branco, que dá um detalhe muito legal, né? Então, a espera realmente foi grande, mas estou saindo daqui exatamente com a cor que eu queria, satisfeito demais,
né? Agradecendo mais uma vez ao Tiagão, que me atende sempre da melhor forma possível, aqui na PG Prime Tambaú, né? Foi onde eu adquiri minhas outras motos da Triumph, e é só alegria, né? O amigo Alexandre está nessas batalhas sempre comigo, aqui dando o suporte. E é isso, gente. É, satisfeito demais. Essa versão aqui, essa versão não, a minha unidade, eu já pedi que colocassem a seta. Isso aqui é um acessório original. A seta padrão que vem nela não é essa, mas eu coloquei como acessório original, né? Que é uma seta mais delicada, mais bela. É isso aí. Essa versão aqui, a Pro, já vem com seus faróis auxiliares, muito bonito, né? Para quem gosta de viajar à noite, é uma iluminação a mais extra. É isso. Agora é subir e brincar. Show de bola.